todinho. As novinhas de hoje em dia já tão tudo no comando. Seu bumbum tá tipo arma, ela desce atirando. As novinhas de hoje em dia já tão tudo no comando. Seu bumbum tá tipo arma, ela desce atirando. Bum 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 atirando. E bum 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 atirando. E bum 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 atirando. E bum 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 atirando. E bum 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 atirando. E bum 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 atirando. E bum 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 atirando. E bum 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 atirando. Swinga, rapaz. As novinhas de hoje em dia já tão tudo no comando. Seu bumbum tá tipo arma, ela desce atirando. As novinhas de hoje em dia já tão tudo no comando. Seu bumbum tá tipo arma, ela desce atirando. Bum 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 atirando. E bum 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 atirando. E bum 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 atirando. E bum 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 atirando. E bum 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 atirando. E bum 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 atirando. Mandar um abraço especial aqui pra minha parceira Mini e Thay. Alô, Thay, atira com esse bundão aí, rapaz.